falar aqui com o Joãozinho, um dos destaques aqui da final. Joãozinho, jogo difícil, com cara de final realmente decidido nos últimos segundos, né? Isso é o futsal, né, meu amigo? É isso aí. Desde lá de Almeri, que tá sendo assim, último segundo, então decidindo para ser campeão. Foi um grande jogo aí, ainda teve essa briga aí, mas é assim mesmo, agora é campeão, porra. O dia assim, nós tava na falta ali, que foi expulso, né? Aí eu chamei ele para entrar. Quando eu chamei ele para entrar, eu sabia que ele faz esse gol aí. Aí foi que nós decidimos no final aí, com três ainda, um a menos. É isso aí, futsal é assim mesmo. É campeão. Agora é só comemorar. Só comemorar agora. Pra quem que você dedica o título? Você que não é daqui, pode dedicar lá, vai dedicar pro pessoal da sua família lá em Sozão? Quero dedicar pra minha avó, que já faleceu já há muito tempo aí. E é pra ela o título. Infelizmente ali pra vocês no finalzinho do jogo, com um jogador a mais, talvez uma ansiedade grande pra fazer o gol, acabou deixando aberto o contra-ataque, e são coisas que acontecem, né? Agora levantar a cabeça e preparar para as próximas. Verdade, é isso aí. A gente sabe que esse é um jogo difícil, né? Contra uma forte equipe. Não muito feliz pelo resultado, né? Por conta do gol que a gente tomou bem no finalzinho. Acho que faltando 4 segundos ou menos, 3 segundos. Mas é assim, né, cara? Sabe que o futsal é difícil, é meio complicado. Mas a gente tem que levantar a cabeça e ir em frente.